começar a história, vai começar a contação. Se prepara, minha gente, abra o seu coração. Se prepara, minha gente, abra o seu coração. Olha só, primeiro dia de aula na floresta, gente. Hoje também é o primeiro dia de aula dos animais. E essa história de Camila Moutinho e de Daniel Ordani. Lá na floresta era dia de festa. O primeiro dia de aula chegou. E toda a bicharada amou. No primeiro dia de aula do leão, olha só o que vai acontecer. Só vai ter lugar para diversão. O primeiro dia de aula do sabiá só terá lugar para cantar. Quem gosta de cantar? Ai, a tia Mazé ama. Depois vai me dizendo aí quem gosta de cantar, quem gosta de diversão. No primeiro dia de aula da cobrinha, olha só, gente, terá muitas brincadeiras com massinha. Já no primeiro dia da formiga, olha só, gente, vai acontecer. Não terá nenhuma briga. Legal, formiguinha. Isso aí, não pode brigar de jeito nenhum. O primeiro dia de aula do elefante vai ser brilhante. Já o primeiro dia de aula da borboleta, olha só o que é que vai acontecer. Não terá nenhuma careta. Você gosta de fazer careta? Manda uma careta legal aí pra te fazer. O da corujinha será tão legal que nem terá sonequinha. Gente, a corujinha gosta de dormir muito. O primeiro dia de aula do sapo será cheio de bate-papo. E o primeiro dia de aula da criançada? Esse será cheio de risada. Olha só, manda um vídeo pra tia contando se você gostou da história, o que você achou, qual animal que você mais gostou, tá bom? Beijo! Beijo, tchau!